Que o Araújo vai para a bola. Tome levantamento, a bola vai sobrar. Luciano não pegou legal, explodiu no braço, pênalti. Primeiro na cabeça do Mike, observe lá. Anula o pênalti. Já na parte final do jogo. E aí o Danilo Avelar, olha a bola recuperada com o menino. Limpou, trouxe pro pé direito, ele bate bem, menino bateu. Que golaço! Luiz, é curioso porque até na biografia que o Abel escreveu, ele definiu o São Paulo como uma pedra no sapato. É um dos times em que ele teve mais dificuldade de vencer, já é o completo. E olha o Arthur, recebeu na ponta direita, vai pra cima da marcação, é canhoto e bate bem. Tiram o espaço do São Paulo, o Everton não fez nenhuma grande defesa ainda. Vai lá, Luiz. Vou. Bola pela direita com o Calleri, marcado pelo Naves, ele tentou o cruzamento, vai fechando o Michel Araújo de cabeça, o Everton. É finzinho de primeiro tempo pra você. Rafinha pro Luciano, Luciano trabalha, leva pra Caimota, ele pega bem, bonito, espalma, segura. Eita, vai tentar Arthur, protegeu, dominou no fundo, cruzamento, cortou Juan. Bola voltou pro chute do Zé Rafael, Rafael espalma, bola voltou no Arthur, Arthur no Veiga, levantamento, olha o Dudu. Ele tem que jogar com o Rafinha. Rafinha tentou, jogada, Juan. Linda troca de passes. Nestor tocou pro Luciano, bateu. O Everton! Trouxe o Gabriel Menino do lado do Zé Rafael. E o São Paulo apertando. Olha o Nestor, tocou pro Calleri. O Everton! Mike tirou. Bola ficou no Caio Paulista. Araújo vai pra bola. Tome levantamento. Arboleda vai subindo. Tocou de cabeça. No travessão. Voltou pro Juan. Geraldo pra Rafinha. Adiantando, boa bola para Luciano. Se movimenta muito Luciano no segundo tempo. Vem bem por dentro, tirou o Zé Rafael, Luciano. E entregou Michel Araújo. Entendendo que foi uma disputa normal. E você aí acompanhando as nossas imagens pode tirar suas conclusões aí, mas bem difícil. Pablo Maia. Atrás o corte do Luan. Arboleda domina. Se enrola, perde. Breno, Endrick, ganhou, bateu. E vem cruzamento pro Calleri, a bola passa por ele. Vai sobrar na direita com o Juan. Juan já tá na área. Rolou mais atrás, Pablo Maia, o Everton! Você continua votando no craque do jogo. Qual vai ser a sua escolha? Caio Paulista domina. Vai levando, costurando, pé esquerdo, Everton! E vem cruzamento pro Calleri, a bola passa por ele. Vai sobrar na direita com o Juan. Juan já tá na área. Rolou mais atrás. Pablo Maia. O Everton! Endrick. Botou na frente do Pablo Maia. Endrick. Pablo Maia. Aí é um antijogo clássico. Certamente o Pablo Maia vai ser punido com o cartão amarelo. Jogando no Breno Lopes. Vai tentar o drible em cima do Pablo Maia. Breno levou. Falta. Vai ser punido com o cartão amarelo. Vai ser expulso o Pablo Maia.